Sonhar com picada de escorpião. O que significa sonhar com picada de escorpião? Sonhar com picada de escorpião costuma até deixar o sonhador com uma certa sensação de dor no local, não é mesmo? Geralmente, o significado de sonhar com picada de escorpião está sim associada a sinais de alerta. É um comunicado do seu anjo da guarda falando com você através do seu sonho. Pois existe algo que não está funcionando direito na sua vida. Mas você ainda não notou esta falha, portanto, a picada serve para te avisar. A picada de escorpião é conhecida por ser extremamente dolorosa, mas grande parte dela não costuma trazer consequências graves. Apenas algumas espécies são bem venenosas e vivem em locais mais isolados, tendo menos casos de acidente. Se você foi picado ou não, este sonho com escorpião pode acontecer diversas vezes em sua vida. Existem várias interpretações que podem levar a picada de escorpião como protagonista. Por isso, quando você sonhar com escorpião ou escorpião te picando, anote os detalhes, se atente aos detalhes de como, onde foi o sonho, com quem estava, pois os detalhes definem uma melhor interpretação. Quer ter o seu sonho realmente interpretado? Deixe nos comentários qual foi o seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Eu tenho 4 livros, 6.000 significados de sonho. Duas coisas: se inscreva no canal, faça pergunta. O YouTube me avisa que um inscrito fez uma pergunta. Eu retorno aqui e respondo você. Ninguém fica sem resposta, nem um inscrito. Se inscreveu no canal, fez a pergunta, eu te respondo, tá bom? Meu ser de luz, que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Que você consiga ter seu sonho interpretado para ser feliz no amor, no trabalho, pode ser um aviso de dinheiro, tá bom? Você vai ter sim o seu sonho interpretado. Vem comigo! Sonhar que recebe uma picada de escorpião. Significado: o que significa sonhar recebendo uma picada de escorpião? Se você sonhou que recebeu uma picada de escorpião, o sonho indica que você precisa ter um olhar mais atento, pois estão acontecendo coisas importantes que não foram percebidas ainda. Qual é o motivo de ficar mais disperso dessa forma? Atenção. Viver de forma distraída é um problema, pois você acaba perdendo muita chance de momentos de crescimento pessoal, profissional e até amoroso. Portanto, comece a pensar em mudanças internas para que você se torne alguém mais atento ao que acontece à sua volta. Sonhar que recebe uma picada de escorpião. Fique atento, pois você precisa se atentar ao seu redor. E existem pessoas querendo aproveitar de você? Você está passando por uma dificuldade? Total atenção que isso vai passar. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com picada de escorpião preto. Significado: o que significa sonhar com picada de escorpião preto? Você sabia que as cores do escorpião também são fatores importantes na hora de procurar o significado do sonho? Se você sonhou com um escorpião preto te picando, o sonho mostra que você está sendo manipulado por alguém. Portanto, é hora de revidar essa jogada e se desfazer desse relacionamento abusivo. Atenção! O processo de aceitação dessa situação não é nada fácil, mas nunca será impossível. O primeiro passo é compreender a gravidade da relação, para começar a sair aos poucos, recuperando seu amor próprio e a sua identidade. Temos certeza que você vai sair dessa. Sonhar com picada de escorpião preto, preto, é hora de você sair de uma situação que está te prendendo. Evolua, não seja usado pelas pessoas. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com picada de escorpião amarelo. Significado: o que significa sonhar com picada de escorpião amarelo? O escorpião amarelo costuma ser um escorpião mais comum nas áreas urbanas, na cidade. Sua picada é dolorosa, mas não causa consequências graves. Sonhar com picada de escorpião amarelo indica problemas sentimentais que estão travando diversas situações ou áreas da sua vida. Se é tão difícil lidar com essa parte, procure ajuda. O importante é não ficar sofrendo por conta de problemas internos.
Sonhou que foi picado por escorpião amarelo? Problemas sentimentais estão travando diversas situações do seu dia a dia. Reflita e veja o comunicado do seu anjo da guarda com você. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com picada de escorpião vermelho. Significado. O que significa sonhar com picada de escorpião vermelho? Sonhar com picada de escorpião vermelho é um dos sinais mais perigosos. A sua picada pode acabar deixando algumas sequelas na pessoa. Se você sonhou que foi picado por um escorpião vermelho, fique preparado para grandes emoções que vão chegar em sua vida em breve. Por quê? Você vai precisar ser bem forte nesse momento. Então já prepare sua mente para a alta carga emocional que você vai receber. Concentre na sua confiança, no seu potencial para resolver grandes problemas e tudo dará certo no final. Sonhar com um escorpião vermelho te picando. Meu ser de luz, fique preparado para grandes emoções que vão chegar em breve da sua vida, mas você vai passar por isso. É um aviso do seu anjo da guarda para você, aqui para você se preparar. E está falando com você. Cabe você usar isso a seu favor ou não. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com outra pessoa sendo picada por escorpião. O que significa sonhar que viu outra pessoa recebendo uma picada de escorpião? Sonhar que viu outra pessoa recebendo uma picada de escorpião representa uma briga entre amigos que vai acontecer em breve. A discussão acalorada será por conta das ideias diferentes e será preciso ter mais paciência para apaziguar a situação. Se seu amigo não é alguém muito pacífico, caberá a você ser a parte mais neutra da história, ou seja, ouvir mais e falar menos. Se você viu uma pessoa sendo picada por escorpião, representa a briga entre amigos e vai acontecer em breve. Não quer dizer que você vai brigar com amigos. Você vai presenciar essa briga online ou presencial e você vai ser a pessoa que vai, digamos, apaziguar essa briga. Cabe você observar os detalhes, tá bom? Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi o seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com picada de escorpião no pé. O que significa sendo picada por um escorpião no pé? Os locais onde ocorre a picada também são importantes para você interpretar corretamente o seu sonho. Se você sonhou que a picada de escorpião estava no pé, o sonho significa que uma grande mudança vai acontecer nas próximas semanas na sua vida. O diferencial desse sonho é que a mudança ocorrerá, sim, feito uma picada, ou seja, de forma inesperada. Sabe aquele dia que tudo está tranquilo e de repente você recebe a notícia que precisa estar sentado para não cair de pernas para cima? Essa mudança vai causar muitas coisas na sua vida, então fica preparado para grandes emoções. Foi picada no pé por um escorpião em sonho? Meu ser de luz, grandes mudanças ocorrerão em sua vida nas próximas semanas. Seu anjo da guarda está te avisando para você já ir se preparando. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com picada de escorpião na mão. Você sonhou que foi picado por um escorpião na mão? Olha a interpretação. Sonhou com a picada de escorpião na mão? Esse tipo de acidente é muito comum, principalmente com trabalhadores que usam mão para retirar entulhos, por exemplo. Pois esse local que o escorpião gosta mais de ficar. Atenção! O significado desse sonho está, sim, relacionado com recebimento de recompensas, pois você trabalhou para isso, colocou algum projeto em prática, o seu anjo da guarda te avisando que você vai colher os frutos de tudo que você fez. Se você está alcançando um objetivo específico, o sonho indica que você está próximo de alcançá-lo, que é muito bom. Só que tenha paciência, não atropele as coisas, principalmente agora na reta final. O seu anjo da guarda está falando, atenção, tudo vai dar certo. Não atropele etapas. A coisa que você quer, o que você deseja, vai acontecer. Parabéns ao sonho de aviso, um comunicado do seu anjo da guarda diretamente com você, através do sonho. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com picada de escorpião no dedo. O que significa sonhar que o escorpião te pica no dedo?
Se você sonhou com uma picada de escorpião no dedo, outro local muito acessível para animais pequenos como esse. E significa que você anda pensando grande demais, correndo o risco de dar com a cara ou decepção com aquilo que você está, sim, nesse momento, querendo colocar algum projeto em prática ou querendo fazer algum grande investimento. Sendo assim, em vez de pensar em sonhos mais distantes, comece a focar em pequenas vitórias. Dessa forma, uma escada vai sendo construída até os objetivos mais difíceis. Sonhar que você foi picado no dedo por um escorpião, você corre o risco de quebrar a cara por sonhar muito alto neste momento. Seu anjo da guarda falando, dá uma segurada, dá um passo para trás para dar três para frente daqui a um tempo. Tá bom? Cabe você interpretar, usar em seu favor ou não. Sonhos são avisos. Uns avisos bons, outros avisos ruins. Interprete como você achar melhor. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo!